tive a oportunidade de estar aqui com você. Em nome de Jesus, eu te apresento essa galera muito maneira, Senhor, muito legal, que o Senhor colocou no nosso caminho. Eu te peço que o Senhor venha abençoar. Estamos aqui dando o nosso primeiro passo no projeto Atitude 2014, que é o nosso grande impacto de carnaval. Eu quero convidar todos vocês a estarem com a gente 2015 e assim por diante, que nós cremos que Deus tem um propósito para essa cidade. Deus quer transformar Araruama e não vai ser com uma igreja tímida, tem que ser uma igreja ousada. Quero convidar você, vem junto com a gente, vamos celebrar Jesus. A alegria não para quem conhece Jesus e tem Jesus no coração. Como você pode ver, essa galera linda aqui é galera de Jesus, é galera que tem motivo para celebrar. Celebra o Senhor! Isso aí, galera! Vamos adorar o Senhor Jesus! Você está,